A nossa equipe de reportagem está de volta aqui na Avenida Campo Grande, no bairro Olímpico. Nós estivemos aqui alguns dias atrás para mostrar esse trecho aqui, devido a uma reclamação, uma reivindicação dos moradores aqui da Avenida Campo Grande, que a situação da avenida estava precária, cheia de buracos, cheia de valas, enfim, devido à grande quantidade de chuvas, o local aqui estava praticamente intransitável. A Secretaria Municipal de Obras veio por aqui e fez um serviço paliativo. Recuperou esse trecho aqui, aonde vocês vão acompanhar nas imagens e ver que realmente foi feito uma recuperação da rua aqui. Hoje a rua está assim. Já pode se transitar por aqui de carro, moto, bicicleta, a pé. Porém, as chuvas continuam em todo o estado de Rondônia, em toda a região norte. Porém, apenas esse trecho aqui da avenida foi recuperado. A rua ainda vai longe aqui, até mesmo no bairro Centenário. Porém, tem alguns lugares que ainda precisa ser feito essa recuperação. Mas neste momento, onde os moradores realmente reivindicaram e cobraram da Prefeitura Municipal, o trabalho foi feito e foi recuperada a rua. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Jensen para o jornalismo da SIC TV.